Fala aí galera, beleza? Tô aqui, Bruno Vingador, mais um vídeo. Só isso aqui, vou estar fazendo um vídeo especial, né? Em comemoração de 150 inscritos. Chegou, galera, chegou, beleza. Então tá. Só isso aqui, vou estar jogando Borderlands 2. Vou estar mostrando um bug pra vocês. Vocês, tá? No caso, o bug fica... deixa eu mostrar aqui no mapa pra vocês darem visão. Fica aqui em The Rust Commons West, né? Fica... aqui ó, nessa paredezinha aqui, não tem... é bem fácil, porque tem até um teleporte aqui, ó. Você vem aqui, ó. Nessa paredezinha aqui, ó. Vocês vêm aqui, ó. Tá, beleza, uma paredezinha, você pode ver que tem uma ponte ali. E a gente vai entrar naquela ponte daqui a pouco. Tem aquela casa ali. O que vocês fazem? Vocês chegam aí. Ó, aqui vocês podem ver que tem uma parede invisível, né? Aqui vocês fazem? Vocês pulam aqui nesse pilar. Aqui a parede invisível já não tem mais, vocês caem. Sobe aqui, que é na parte de trás não vai ter essa parede invisível. Só tô meio bugado aqui no bug, né? Eita desgraça. Caralho. Pô, acabei de gravar, só que não sei o áudio. Tô gravando agora de novo, hein? Eita. Tipo, falei de mim. Eles pulam aqui nessa pedra aqui, ó. Beleza. Só que tipo, tem que pular, ficar nela, tá? Não pode ver se é meio que fixo, tá? Beleza. Beleza. Chegando aqui, ó. Vocês podem ver aqui que essa cadeia não tem física, né? Daí aqui tem essa ponte. Ponte do capeta também não tem física nenhuma. É aqui que vem o maior bug, né? É o seguinte, você vem aqui, ó, você pode ver que tem essa caixa de lixo aqui, né, tudo mais. Então, ali embaixo vocês podem ver que, cara, não vai no bug, vocês podem ver que tem um pouquinho de lixo, e é ali que vocês vão cair. Vocês fazem isso aí que eu fiz pra vocês, daí vocês simplesmente se joguem aqui, ó. Caralho, não é pra ficar preso aqui, desgraça. Vocês se joguem aqui, ó, e adeus mundo cruel. Vocês vão simplesmente parar no meio do limbo. Você acha que só o GTA V tem seus bugs de limbo? Não, Borderlands, você não tem. Vamos ver assim então, galera. Esse aqui é o bug do limbo limboso, né? Especial 150 inscritos. Borderlands 1, bug do limbo limboso. E até esse bagulho aqui que eu achei interessante, por isso eu queria mostrar pra vocês. Que se alguém soubesse, eu queria que me dissessem, tipo, que porra é essa? Tipo, sei que isso aqui é um container, né? Tipo, fica esse ponto aqui, se alguém souber, por favor, me responda nos comentários. Mas é isso, galera. Se você gostou do vídeo, não esqueça de ajudando, deixando seu like, seu favorito, jogando a divulgação. Mas no mais é isso. Um grande abraço e valeu!